Tá na hora do TVC Emprego. Muito bem, então, papel, caneta, vamos lá ao TVC Emprego. Para você que está desempregado ou buscando, né, trocar de profissão, preste bem atenção nesta primeira oferta desta quinta-feira. Cozinheira, R$ 1.550 é o salário fixo. Olha aí o telefone para você entrar em contato e mandar o seu currículo. 67-99-211-1135. 67-99-211-1135. É preciso ter experiência e a vaga é para trabalhar em um restaurante lá no Shopping de Três Lagoas. A segunda oportunidade desta quinta-feira é para atendente, salário fixo de R$ 1.200. O telefone para você entrar em contato é o 67-99844-8831. Observação, é para trabalhar em uma padaria aqui no Vila Nova. E a terceira oferta de emprego para esta quinta-feira é para mecânico diesel pesado. Salário fixo, R$ 2.500. Anote o telefone, 67-99287-6344. A vaga é para montagem e desmontagem de motores, câmbios, e a empresa oferece plano de saúde, cesta básica e convênios com supermercados e farmácias. 67-99287-6344.